Portugal e a sua gente. Apoio Grupo Mendes, sempre na frente do desenvolvimento. O Cantinho de Portugal, o melhor restaurante português do litoral. Olá, amigos e amigas da comunidade brasileira, tudo bem? Tem início mais uma edição do programa Portugal e sua gente. Inicialmente, agradecer o carinho da vossa audiência. Nessa edição, vamos ver como foi a festa do Boteco, que as andorinhas do Grupo de Apoio ao Presidente do Centro Cultural Português de Santos realizou na sede da entidade. Vamos assistir. Presidente, a andorinha aqui do Centro Cultural Português de Santos, a Rosângela Cardoso. Rosângela, qual a satisfação aí, né, de após toda essa batalha, essa luta, né, esse grande trabalho em organizar um evento, ver a casa cheia aí. Muito boa noite. Boa noite, tudo bom? É maravilhoso, né? A gente trabalha, nós trabalhamos pra caramba. Você não tem ideia o que nós fazemos com meses de antecedência. E tu ver uma casa tão cheia desse jeito é gratificante. É assim, sabe, é um presente. Porque eu acho assim, a gente tá aqui para apoiar o nosso presidente, né, o Duarte. E a gente fazer esses eventos que acontecem aqui no Centro Cultural Português, somos nós, as andorinhas, que estamos, né, na linha de frente. Mas é isso, é muito bacana. É muito gratificante ver a casa desse jeito, ver os convidados felizes, isso é muito importante. É importante também que, né, que nós temos ressaltado, né, com os outros entrevistados da noite, né, que é uma festa diferente, né, do tradicional, do folclore português, mas que ajuda a trazer um público diferente aqui para casa, né? Sim, o público é completamente outro, tá? O grupo, né, do Rancho Folclórico faz as festas, organiza, aí vem aquele grupo maravilhoso dançar, que é o Verde Gaio. Então, é um público, e esse que está aqui hoje é um público completamente diferente, né? Mas eu mesma trouxe muitos convidados, eu acho que eles estão, assim, super felizes. Eu tenho andado de mesa em mesa. É muito gratificante tu organizar, tu ajudar a organizar em grupo, porque ninguém faz nada sozinho, né? Então a gente tem o nosso grupo e a gente se une e dá essa festa maravilhosa que você está vendo aqui. É muito lindo. Olha, Rosângela, muito obrigado aí pela atenção à nossa equipe. Parabéns pelo evento, a casa cheia aí, né? Com certeza é que vem outras festas do Botec e outras festas também desse tipo, tá bom? Muito obrigado, Rosângela. É isso, pessoal. Continue assistindo a nossa transmissão ao vivo, em direto, diretamente do Centro Cultural Português de Santos, pelo nosso site www.portaltvportuguesa.com.br, e também interaja conosco pelas redes sociais, YouTube, Instagram, YouTube, Portal TV Portuguesa. Já já voltamos para mais entrevistas.
cabeça de porco da dona Giro é pro batuque, não é de jogar confete. Sua mãe, dona Elisete, em fevereiro deu a luz. Já trabalhou na feira, mas trabalho não seduz. Wilson de visão é mandingueiro, talentoso e boba pinta. O primeiro ritmista nem tinha chegado aos 30. Delírios, manhas do destino lhe tomaram de assalto, estalou-se o desatino. Aparecida mulata, chave de cadeia lhe pegou na veia. Malandro que é malandro, não bobeia. E o Wilson de visão, de botequim em botequim, vai se enroupando tristeza no seu tamborim. Nascido no cadete, cabeça de porco da dona Giro, é do batuque, não é de jogar confete. Sua mãe, dona Elisete, em fevereiro deu a luz. Já trabalhou na feira, mas trabalho não seduz. Wilson de visão é mandingueiro, talentoso e boba pinta. O primeiro ritmista nem tinha chegado aos 30. Delírios, manhas do destino lhe tomaram de assalto, instalou-se o desatino. Aparecida mulata, chave de cadeia lhe pegou na veia. Malandro que é malandro, não bobeia. E o Wilson de visão, de botequim em botequim, vai se encopando tristeza no seu tamborim. Tamborim, vai se encopando tristeza no seu tamborim. E o Wilson de visão, de botequim em botequim, vai se encopando tristeza no seu tamborim. E o Wilson de visão, de botequim em botequim, vai se encopando tristeza no seu tamborim. Tamborim, vai se encopando tristeza no seu tamborim. Muito boa noite. O programa Portugal é Sua Gente mostra o que se passa na comunidade luso-brasileira. Cobertura jornalística dos principais acontecimentos, factos e eventos feitos por toda a gente que movimenta o noticiário no Brasil e em Portugal. Assista todos os dias às 8 da manhã, às 5 da tarde e às 9 da noite. O Cantinho de Portugal fica situado na Avenida Presidente Castelo Branco, 11.224, no Balneário Maracanã, juntinho à praia. Todos
esperando aqui no Cantinho de Portugal. No dia 9 de setembro, né, vai ter início a exposição dos trajes de Viana. Eu gostaria de que você falasse um pouco para a nossa audiência aí, como vai ser esse evento, essa exposição. Isso, a gente tem a nossa inauguração, que a entrada é gratuita no dia 9 à noite, às 8 horas, 9 de setembro. E a exposição vai ficar aqui durante 20 dias aqui no Salão Camoniano do Centro Português. E a gente escolheu primeiramente representar a região de Viana do Castelo, que é o que a gente vem trabalhando ultimamente. Então, para o povo vir conhecer um pouquinho da cultura portuguesa tradicional dessa região lá de Portugal, onde o folclore é bem vivo. Venha visitar o Centro Cultural Português de Santos. Localizado na Rua Amador Bueno, 188, no centro de Santos. Faça uma pequena viagem no tempo e conheça a história de Portugal. Realizada no Centro Cultural Português de Santos. Vamos assistir. Esse lindo evento que nós estamos acompanhando. Dona Maria Fátima, muito boa noite aí, uma satisfação ver a casa lotada, né? Sim, primeiro quero agradecer você por todo o apoio, tá sempre ajudando a divulgar o nosso evento. Realmente é a segunda vez que a gente faz a Noite do Boteco. Eu acho que é uma festa luso-brasileira, né? Porque a gente misturou um pouquinho do Brasil aqui.
Eu acho que o sucesso também vem daí, né? Não ser só festas portuguesas, ser um misto entre Brasil e Portugal, né? Que é isso que é, né? A gente tem que se aproximar mais, na verdade. Então, realmente, hoje foi assim, eu fico até superado, porque eu, uma surpresa estar com a casa assim cheia. Eu realmente, vou ser franca, não esperava, porque foram muitas festas seguidas. E às vezes eu tive medo das pessoas cansarem, mas você está vendo que a casa está cheia, eles estão gostando muito. Então, graças a Deus, deu tudo certo. É isso, né? E esse é um aspecto importante, né, dona Maria Foca? Que a senhora ressaltou, né, que é fazer festas diferentes daquele termos tradicional português lusitano, claro, mas essas festas aí também de caráter mais brasileiro, vamos dizer assim. E pronto, a participação, a união das integrantes, as andorinhas, né, carinhosamente chamadas, do grupo de apoio ao presidente, essa união é fundamental para a concretização do evento, né? Ah, com certeza. Esse evento praticamente fomos nós que organizamos, nós que fazemos. Assim, a gente está em parceria com a diretoria, ajudando no que a gente pode, em tudo que a gente consegue angariar para eles, de fundo, porque você tem que continuar restaurando tudo isso, enfim. É bem complicado você manter uma entidade cultural, você sabe que é muito difícil trabalhar com cultura, né? Então, a gente tenta fazer o melhor que a gente pode, né? E eu acho que, por exemplo, esse evento eu acho muito importante porque congrega os dois países, Brasil e Portugal. Eu acho que isso é muito importante. Você tem uma coisa brasileira dentro de uma casa portuguesa. Então, eu acho que é assim, que nem eu, né? Sou brasileira e portuguesa, metade, metade. Eu acho que é isso, essa festa é isso pra mim hoje. Com certeza, dona Maria de Fátima, né? Primeiramente, né, gostaria de agradecer as suas palavras de carinho, apoio, né, ao trabalho da equipe Portal TV Portuguesa, né? Em nome de toda a equipe aqui, eu agradeço, né, que é sempre um prazer para nós aqui, para a equipe participar de eventos deste gênero, né? E pronto, parabenizá-la mais uma vez, a senhora, todas as andorinhas do GAP por esse evento aí. Obrigado mais uma vez. Eu agradeço você e agradeço a toda a diretoria, todos, tanto as andorinhas como os diretores. Eu acho que hoje o Centro Português é uma grande família. Eu acho que isso é muito bonito e é muito gratificante, né, você ter essa união aqui dentro dessa casa. É muito bom, muito bom. Obrigado, dona Maria de Fátima, por essa entrevista. Continue assistindo este evento com a transmissão ao vivo em direto do Portal TV Portuguesa pelo nosso site www.portaltvportuguesa.com.br. E mais uma vez, peço que interaja, compartilhe com os amigos, nas redes sociais, Facebook, Instagram, YouTube, Portal TV Portuguesa. Já já voltamos para mais entrevistas. Até já! Se por acaso você se rendesse, o nosso caso de amor seria demais. Se nessas idas e vindas você se envolvesse, devolveria esse amor em forma de paz. Se por acaso você se rendesse, o nosso caso de amor seria demais. Se nessas idas e vindas você se envolvesse, devolveria esse amor em forma de paz. Só que infelizmente você se desloca, ocultando qualquer decisão. Quando bate na porta, se esconde e engana o meu coração. Quando eu tô no meu canto, você me provoca, e mesmo sabendo da sua intenção, esqueço do pranto e mais uma vez caio em tentação. Mas bem que eu podia resistir pra você entender toda a dor que eu sentia quando só judiava do meu coração à mercê. Mas hoje me sinto tranquila, um dia ainda vai perceber que a vida passa e você não tem mais tanto tempo assim a perder. Mas bem que eu podia resistir pra você entender toda a dor que eu sentia quando só judiava do meu coração a mercê. Mas hoje me sinto tranquila, onde ainda vai perceber que a vida passa e você não tem mais tanto tempo assim a
se rendesse. O nosso caso de amor seria demais se nessas idas e vindas você se envolvesse. Devolveria esse amor em forma de paz. Só que infelizmente você se desloca ocultando qualquer decisão. Voltamos mais uma vez em direto ao vivo da segunda festa do Boteco, realizada no Centro Cultural Português de Santos. Ao meu lado aqui, a representante do Buffet Fontoura, responsável por toda essa gostosura aqui, essas guloseimas que nós estamos vendo aqui, a Milena Fernandes. Muito boa noite aí, né? É, satisfação é ver o público aí elogiando bastante aí o trabalho de vocês, né? Muito obrigada, boa noite. Graças a Deus, parece que vai ser um evento de mais um evento de sucesso. E a comida foi toda preparada pela nossa equipe. É, o Centro Cultural Português entrou com a parte da decoração e a gente entrou com a parte da organização da mesa, das comidas, e um boteco bem variado, bem farto. Cada ano a gente procura melhorar, né, e se aprimorar. É claro, né? É uma variedade de frios, pratos aí. Mas quais assim os mais importantes, vamos dizer assim, que o público pede mais, que ele está sempre, olha, não pode deixar de faltar. Em nenhuma festa do Centro Português pode faltar o bolinho de bacalhau, o presunto parma, né? E hoje, como é boteco, a gente também faz as coisas tradicionais. O caldinho de feijão, o escondidinho de carne seca, o frango a passarinho, a calabresa, a mandioca, a batata frita. Então, realmente, é uma mesa bem variada. Mas o que não pode faltar é o bolinho de bacalhau e o presunto parma. É isso, de certeza. Milena, parabéns aí por esse trabalho aí maravilhoso aí, que você, justamente com seu pai, toda a equipe aí faz aí. E pronto, né? E já agora, assim, para quem quiser aí contratar o serviço do buffet, aí como é que pode fazer? Rede social, Instagram? Então, temos Instagram, Buffet Fontoura. Pode chamar pelo WhatsApp, 13 99772-6549. Obrigado, Milena, mais uma vez. Já voltamos em direto para mais uma rodada de entrevistas diretamente do Centro Cultural Português de Santos. Festa do Boteco 2024.
no Centro Cultural Português de Santos. Você pode continuar assistindo nossos programas pelo site www.portaltvportuguesa.com.br e também pelas nossas redes sociais, Facebook, Instagram, YouTube, Portal TV Portuguesa. Uma outra opção é assistir pela TV Smart LG Samsung e também pelo aplicativo Sol TV. É muito simples. Baixe gratuitamente o aplicativo no celular, Sol TV, e assista nossos programas pelo canal 123. É isso, pessoal. Mais uma vez agradeço o carinho da vossa audiência e até a próxima. Portugal e a sua gente. Apoio Grupo Mendes, sempre na frente do desenvolvimento. O Cantinho de Portugal, o melhor restaurante português do litoral.